Ele vive. Seu vai, você vai falar, acho que vai bem melhor do mundo. Não dá pro. Tô aí, pê. Tô rindo, vá pra aquele vídeo, bro. Não vai engavear. Não vai beber, não ria que faz tão pouco lá. Entendeu, mãe? Vamos ver a família, mandou. Vem a ver aquele que diga aquela bonita.
malo fa malo ta volunga malo e grafeo fa ki Yo quiero uno